Hein? Vas-y. Que é minha fixe? A cera não estava à espera. Ah, são três seguidos? É, a cera não estava à espera. Esta cera está melhorzinha um bocadito. Cá o outro. Vamos ver se é desta que eu vou dar aquele salto lá à frente. O que está ali à frente? Tem uma passadeira vermelha.
Foi um bocado curto. Também o deste? Ah? Também saltaste? Também. Mas tem que ser com mais um bocado de vitesse. Mais porque eu levei com o... aterrar, levei com o aceite no cu. Pois, aterraste nua. Eu também aterrei mesmo nua. Na parte de cima do colchão. É. Oh, faz-te bem, tem é que ser mais... Mas tens é que lhe dar mais gás. Tirar o stick para... que eu deixei ir a bicicleta. Não... Ai, não a mandaste para cima? Ah. Pois. Eu mandei para cima, só aterrei com a roda de trás no coiso. Mas, sabe lá, foi pouco. Olha, foi a primeira vez que eu fiz. Normalmente passo para o lado. Nice! Vamos passar para lá.